alvo destruído. Aê, fica de olho. Pode ser que tenha inimigos na área.
dia ter a Rússia livre de corrupção. Isso é que é traição? Tudo ok por aqui. E agora somos os traidores? A Rússia está cega. Ali! Ouvi!
Os recursos dos Podarks. Presença de drones Ogre reduzida na região.